Fala galera, bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal TV Cultura e Turismo. Aí galera, eu parei aqui pra fazer a filmagem desse animal aí. Só que o dono falou pra mim que você chamava lhamas. Aí chegou um cara e falou pra mim que chama alpaca. Eu fui pesquisar na internet aqui e apareceu mais dois nomes: guanaco e vicunha. Agora eu tô meio perdido. Eu não sei se esse animal chama lhama, alpaca, guanaco ou vicunha. Aí eu vou deixar na descrição aí do texto aí, do título, os quatro nomes. É, olha o chifre daquela vaquinha lá. Tá doido, gente. Olha o cavalinho. E aí, pessoal, qual que é o nome correto desse animal aí? Se você souber, deixa na descrição aí, nos comentários aí. Fiquei impressionado com o chifre daquela vaca lá, ó. Ela aí, ó. Será que chama lhama, alpaca, guanaco ou vicunha? Olha o pudim, o cavalinho. Tá vindo pro nosso lado, ó. Esse é o canal TV Cultura e Turismo, pessoal. Lhama, né? Aqui, pra você que não é inscrito no nosso canal, inscreva-se, dá aquele like. Eu vou ficar. Tem só essa? É o dono ali que deixou a gente filmar aqui. Eu vou ficando por aqui e não se esqueça de deixar o nome do animalzinho aí, tá? Até o próximo vídeo, galera. Valeu, aquele abraço.